Boa noite, gente. Boa noite a todos. Daqui a alguns instantes nós vamos iniciar mais uma live de entrevistas aos autores da coluna Jus Desportivo do IBDD. Hoje o nosso bate-papo vai ser com o Dr. Flávio Moura, advogado, colega causídico de Alagoas, membro filiado ao IBDD e também coordenador regional. E que possui um vasto currículo que em alguns instantes eu vou passar com mais detalhes para vocês. Deixa eu ver aqui se o Dr. Flávio entrou. Eu já vou aceitá-lo aqui na nossa conversa. Possa iniciar esse bate-papo com um tema muito interessante. Hoje, nós vamos falar. Olha, o doutor Flávio acabou de entrar. Como vai, doutor Flávio? Tudo bem? E aí, Rafael? Tudo certo? Tudo em paz, graças a Deus. Então tá bom. Eu estava fazendo aqui uma breve introdução sobre a nossa live aqui de hoje. O tema que o doutor Flávio escreveu e que foi publicado ontem na coluna Jus Desportiva do IBDD foi Autonomia Constitucional das Entidades Desportivas e a Intervenção Estatal em Tempos de Covid. Tema, obviamente, muito atual, que faz parte do nosso cotidiano e do nosso dia a dia. E, claro, críticas políticas e sociais são extremamente bem-vindas com relação à autonomia das entidades e à intervenção estatal como um todo. Doutor Flávio, o pessoal está entrando aqui, estou acompanhando também. Já consegui verificar aqui a presença de amigos ilustres no nosso bate-papo de hoje. Mariana Chameletti, coordenadora, assim como eu também, do IBDD. Doutor Gabriel Belão, que também é nosso autor de artigos. Doutor Gustavo Delbin, ex-presidente e atual conselheiro deliberativo do Grande IBDD. figura. O pessoal está entrando aqui. Doutor Cristiano Possídio, também membro filiado do IBDD, coordenador. Pessoal muito gabaritado vai nos acompanhar hoje aqui. Nós temos uma grande responsabilidade. Que bom. Doutor Caio Medawar também acabou de se juntar a nós. Muito bom ver os Amigo. amigos conosco aqui no dia de hoje. Doutor Flávio, vou fazer então uma breve introdução do seu currículo, que de fato é um currículo aqui muito rico, com inúmeras qualificações. Então, o nosso participante, autor de hoje, o doutor Flávio de Albuquerque Moura, advogado, membro filiado do IBDD, sócio fundador do escritório Flávio Moura, Sociedade de Advogados, presidente da Comissão de Direito Desportivo da seção da OAB de Alagoas para o triênio de 2019-2021, conselheiro no triênio 2019-2021 também da OAB de Alagoas, professor convidado da pós-graduação em Direito Desportivo da Universidade Cândido Mendes, professor convidado da pós-graduação em Direito Desportivo na Unileia, árbitro no segmento desportivo do Centro Brasileiro de Mediação e Arbitragem, membro associado do IBDD e membro efetivo titular da cadeira de número 38 da Academia Nacional de Direito Desportivo. O Dr. Flávio Moura, como eu disse na introdução, também é coordenador regional do IBDD na região Norte e Nordeste e especificamente de Alagoas. Dr. Flávio, tenho que deixar um abraço aqui para o nosso presidente Leonardo Andreotti, que acabou de entrar, também acenou aqui. Um abraço para ele. Dr. Gustavo Delbin também dizendo que o doutor é grande referência no direito, dono de Alagoas. Vamos começar então o nosso bate-papo sobre o tema Autonomia Constitucional das Entidades Esportivas e a intervenção estatal em tempos de Covid. Doutor Flávio, eu acho que o que é interessante nesse primeiro momento, e já de antemão elogiar o grande artigo que foi publicado ontem na coluna Jus Desportiva do IBDD, queria saber e explicar um pouco para o pessoal como é que foi esse artigo, a construção dele, e explicar de uma forma sucinta qual que foi o posicionamento do doutor adotado no artigo que nós publicamos ontem na coluna. Por favor.
Renato, boa noite a todos os amigos do IBDD, boa noite a todos que estão nos dando esse grande prazer de conviver aqui nesse bate-papo que será o mais descontraído possível e falar sobre aquilo que a gente gosta muito, que é falar sobre direito e direito desportivo, que é uma paixão da paixão, né? Esse tema que envolve entidades de práticas desportivas, o direito constitucional, sempre me foi muito afeto, porque no passado recente, não tão recente, para não me condenar aqui na minha idade, eu fui professor de direito constitucional por vários anos, para preparatório de concurso e graduação. Então, quando me deparei com o direito desportivo nos idos de 1998, com a edição da Lei Pelé, já foi uma junção daquilo que eu estudava já no direito constitucional. E aí me veio a oportunidade, por primeiro ter sido dirigente de um clube, o Esporte Clube Corinthians Alagoano, que foi exportador de grandes craques do nosso futebol brasileiro, né? Seja da seleção brasileira, como também outros clubes internacionais, e também fui vice-presidente jurídico da Federação Alagoana de Futebol. Então, esse tema sempre esteve comigo, né? E agora, quando surgiu a pandemia, eu fiquei meio intrigado com essa confusão política, com esse desencontro de informações, com esse achismo, e com o povo angustiado, todo mundo em casa, sem saber por que está em casa, quando é que vai voltar. Eu disse, rapaz, eu vou juntar essa minha paixão do direito esportivo com esse momento de Covid. E aí, como esse tema também é um tema que já foi visitado por algumas vezes, que é a questão da autonomia das entidades desportivas, seja de administração, seja de prática, né? Para quem não tem o domínio dessas expressões, as entidades de administração são as nossas federações, as nossas confederações e, por que não dizer, nos termos do artigo 20, também as ligas, que organizam também as competições. E as entidades de prática desportiva são exatamente o que nós chamamos vulgarmente de clubes. Então, o artigo 217, lá de redação jurídica e um legado para a posteridade do professor Álvaro Melo Filho, né, que nos deixou há pouco tempo, ele nos traz uma reflexão muito grande sobre como o Instituto de Direito Esportivo, até então desprezado, tomou uma roupagem constitucional com uma vestimenta quase que inabalável, porque você estabeleceu uma garantia em dizer que todas as entidades têm liberdade, têm autonomia plena para a sua organização e o seu funcionamento, ou seja, do nascimento à morte. Só que, quando se fala em direito, e quando se fala em direito constitucional, não existe liberdade absoluta. Não há direito absoluto nem pleno. Quem vive em sociedade, e essa é a nossa hipótese, já faz tempo que saímos das cavernas, apesar de haver muito comportamento dos políticos que parece que é do período de caverna, mas nós que somos civilizados, abrimos mão desse direito absoluto para viver em coletividade. Não é à toa que a gente diz, todo direito marcha para garantir uma paz social. E essa paz social é exatamente quando eu sei que o meu direito se encerra e se inicia quando esbarra com o seu. Então, essa autonomia das entidades desportivas, ela também encontra dentro do próprio sistema as suas barreiras e contrapesos para que se permita a convivência social. E não é à toa. Tem um professor muito conhecido, para quem gosta de direito esportivo, o professor Martinho Neves Miranda, que ele tem uma obra, O Direito no Desporto. E eu já utilizei essa obra para escrever alguns artigos e até algumas defesas, que tem uma questão muito interessante. Renato, que ele diz o seguinte: as normas de acordo com a densidade, as normas desportivas de densidade máxima, densidade média e densidade mínima. Por coincidência, tem tudo a ver com esse meu artigo. Eu nem me lembrei dessa obra dele, mas por acaso me deparei com ela hoje, porque um outro projeto paralelo também. E se encaixa. A norma de densidade máxima, por exemplo, seria o quê? As regras do jogo.
Então, as regras do jogo, como se bater um pênalti, o tempo, as faltas, tudo isso é estritamente direito esportivo e a invasão estatal é zero ou muito próximo a zero. E a densidade mínima, para caber aqui dentro do nosso tema, é isso que nós estamos falando. São as relações do poder estatal com autorização das entidades funcionarem, são as relações laborais, que tem muito mais a ver com o direito do trabalho, relação atleta-clube, é uma relação puramente de direito trabalhista. Então, essa garantia, essa autonomia, ela não é absoluta, como nada é em termos de direito no nosso ordenamento. Muito bom, muito bom. E como a gente conversou um pouco mais cedo, eu particularmente sou um grande fã desse assunto, porque em 2015, 2016, aproximadamente, nós tivemos um caso muito análogo ao presente lá no São Paulo Futebol Clube, no que dizia a respeito à anulação de reforma estatutária. Inclusive, o Gustavo Delbin, que está aqui com a gente também, compartilhou comigo Meu esse grande tempo de mestre, São Paulo Futebol Clube. Oi? doutor Domingos Sávio, é meu grande mestre. Então, e aí a gente teve um caso muito parecido que falava justamente disso, até que ponto ia a autonomia das entidades esportivas, que é resguardada pelo artigo 217 da Constituição Federal. E teve um precedente importantíssimo com relação à matéria de que essa liberdade, ela é, né, e essa autonomia de organização e funcionamento, ela é relativa, ela não é absoluta. Então, nesse caso especificamente, discutia-se se prevaleceria o 217 da Constituição, no que diz respeito à autonomia, ou o artigo 59 do Código Civil, que predispõe que as reformas estatutárias devem ser feitas com relação exclusivamente por Assembleias Gerais, né? E as alterações estatutárias do São Paulo na época eram feitas por Conselho Deliberativo e estão até hoje. Mas na época nós tivemos uma outra assembleia que foi marcada para conseguir ratificar essas alterações e manter o estatuto da forma que estava naquele momento. Eu tenho que aqui ressaltar a presença de grandes amigos que entraram: doutora Júlia Gelli, coordenadora do IBDD, doutor Roberto Kiyoshi, meu companheiro de Federação Paulista de Futebol, doutor Henrique Soares Pinto, coordenador da região Sul, Rio Grande do Sul, doutor Milton Jordão, doutor Maurício Correia da Veiga, doutora Fernanda Bini, doutora Juliana Camões, todos eles acompanhando a gente aqui, na live. Para quem entrou agora, eu estou conversando hoje com o doutor Flávio Moura, colega causídico de Alagoas, que escreveu um grande artigo publicado ontem na coluna Jus Desportiva do IBDD, cujo tema é Autonomia Constitucional das Entidades Esportivas e a intervenção estatal em tempos de Covid-19. Feito esse breve introito, doutor Flávio, o que eu queria saber basicamente é: diante de todas essas medidas que estão sendo aplicadas, seja por medida provisória do governo federal, seja por meio de decretos estaduais e municipais, seria interessante até contar um pouco para a gente como é que está funcionando aí em Alagoas, enfim, a realidade que vocês estão vivendo aí, em contraposição à realidade que nós temos aqui, de que forma é que essas medidas estão sendo adotadas pelo governo e quais são os principais reflexos que estão sendo vistos com relação à volta das atividades do futebol, ao funcionamento das federações locais, da própria CBF. Como é que o doutor vê essa intervenção estatal no desporto hoje em dia, em tempos de Covid? Só um breve parênteses, que eu não sabia que você tinha tido essa experiência aí, não sei se ainda está no São Paulo, né? Mas teve essa experiência fantástica, e eu trouxe no meu artigo exatamente esse precedente, né? De que a relatoria foi da ministra Rosa Weber, mas ela já fundamentou-se em um precedente anterior do ministro César Peluso, né? Que relativizava essa autonomia, até porque, mesmo quando você diz que é livre a associação e manter-se nela, há ressalva também que o objeto dessa associação tem que ser lícito. Então, eu não posso ter uma associação paramilitar, eu não posso ter uma associação que estimule o nazismo, a ideologia nazista, eu não posso ter nenhuma associação que estimule a homofobia. Então,
realmente é um tema intrigante, porque você tem uma liberdade, mas uma liberdade com uma norma contida. Né? Se estivéssemos falando aqui daquelas divisões das normas constitucionais que derivam de uma regulamentação e que, mesmo que as que não derivam, mas ela tem uma contenção, que é exatamente o nosso caso, o livre exercício do trabalho, ofício ou profissão e a liberdade econômica, é nos termos que a lei o regulamentar. Então, eu tenho uma norma de eficácia plena, porque todos os incisos, os 78 incisos do artigo 5º, são normas de eficácia imediata, mas dentre elas já tem uma contenção. Por quê? Porque é aquela pequena intervenção para que seja possível que essa liberdade sua não a extrapole e se transforme numa violação de direitos ou na própria prática de ilicitudes, como seria uma associação paramilitar. Mas, puxando para o tema, a questão da Covid, que mais me instiga, é porque nós temos um problema hoje institucional-político. Por que institucional-político? Porque tudo foi politizado, de toda a natureza, seja o esporte, seja a ideologia, tudo que a gente vai falar, você por muitas vezes se depara com antagonismos, porque, via de regra, se você for ver a veia daquela pessoa que está conversando com você, ela é ideologicamente diferente. Então, a forma como ele se comporta diante de um fato como esse está intrinsecamente ligado à sua ideologia política. Ah, mas o ser humano é um ser racional. Sim, mas a gente está partindo da racionalidade para uma irracionalidade ideológica. Então, por isso que a gente diz assim, a sociedade está ficando muito chata. Tudo a gente acha um defeito, a gente nunca acha uma solução. E aí, homenageando meu professor Zainá, que ele gostou dessa minha frase, aí vem os famosos críticos de prateleira. O cara está lá, não faz nada, está lá na prateleirazinha, só serve para isso, para a gente olhar. Quando a gente diz uma frase, ele salta. Opa, isso está errado. Ô, amigo, desça da prateleira, me dê a solução. A solução não tem, é com você. Então, a questão da Covid, o governo federal demorou a agir. Por ele ter demorado a agir, então vamos tomar nossas providências, senão todo mundo vai morrer. Aí, o genocida, intitulado genocida, que agora é intitulado fascista, virou o culpado da pandemia. E aí, o que é que acontece? Nós estamos enclausurados, seja lockdown ou semi-lockdown, mas nós estamos em situações como Alagoas, desde o dia 19 de março, que tivemos que fechar nossas portas, praticamente de todos os estabelecimentos, com exceção daqueles essenciais, e a cada 10, em média, 10, 12 dias, sai um novo decreto. Porque ele não diz logo que vai fechar 60 dias, porque nem ele sabe que é 60 dias. Porque faz parte, o nosso governo local faz parte exatamente da oposição ao governo federal. E aí o que é que acontece? Dá margem para que o poder político que controla os poderes científicos, em que sentido? Vigilância sanitária e autoridades médicas, os secretários de saúde e todos os seus subordinados, que são mandados, né, pela autoridade política, a fazer aquilo que acha que é o correto. Então, voltando para o nosso tema, ou encaixando, tudo está dentro do nosso tema, o retorno das atividades desportivas, o retorno dos treinos, o retorno dos campeonatos, o retorno, o início, até a preparação para o início do nosso campeonato brasileiro, nada pode começar. Por quê? Porque a principal emissora do país, todos os dias, só dá dados extremamente negativos, apesar de estarmos vivendo um momento ainda muito crítico, mas no meio do caminho dos seus telejornais é umas escavadeiras mostrando o povo morrer, e no final ele diz: boa noite, fiquem em casa. Eu quero saber quem é que vai pagar a conta dos médicos, dos bombeiros, dos coveiros, da segurança, sem arrecadação. Você acha que eles estão voltando agora, São Paulo, Rio, as grandes capitais, porque vão se filiar ao Bolsonaro? Não, porque está acabando o dinheiro. Está acabando o dinheiro e daqui a pouco eles estão vendo um déficit. Estudos já de 45% de arrecadação aqui em Pernambuco, perto da gente, que é uma grande metrópole. 45 pontos de ausência de redução de receita e um incremento extraordinário de despesas com Covid.
Onde é que você vai buscar esse dinheiro que você não tem a máquina de fazer dinheiro? Então, eu te devolvo aí. E você, como dirigente, como membro da organização do São Paulo, que é um grande clube, como é que você vai resolver esse assunto da Covid aí em São Paulo, meu querido amigo? Puxando um gancho já, eu acabei saindo do São Paulo no final de 2019 e me juntei à Federação Paulista de Futebol a partir do mês de fevereiro desse ano. Inclusive, eu pude ver aqui que estão nos acompanhando a Mislene Scarelli, que é a nossa vice-presidente administrativa, a quem eu respondo diretamente, deixo aqui meu abraço também. E nós temos o tetracampeão mundial acompanhando nossa live, Mauro Silva, grande jogador, nos acompanhando ao vivo aqui, então tenho que deixar o nosso abraço. Como eu também consegui ver... também nos eventos da academia, já tive o prazer e a honra de tirar uma foto ladeado com ele, um abraço para ele, muito grande. Com certeza, extremamente competente e interessado nos assuntos. Dr. Felipe Souza também presente, também membro do IBDD, Gilson Pereira Júnior, também membro e colunista da coluna esportiva do IBDD, Rafael Bozano, Tomás Matos de Paiva também está aqui com a gente. Pessoal em peso, estou falando que a audiência hoje está muito grandiosa e estou com grandes amigos também que estão acompanhando hoje a nossa live aqui e agradeço a presença de todos. Doutor Flávio, queria saber também, no âmbito esportivo, como é que os clubes aí em Alagoas estão, e claro, se tiver esse conhecimento para passar para a gente, como é que os clubes estão se mobilizando para a volta das competições? Aqui em São Paulo, por exemplo, nós temos primeiro a parte administrativa e segundo a parte desportiva. Exato. Então, falando a título de federação, nós temos agora uma liberação recentíssima que foi dada na semana passada com relação a escritórios, principalmente, em que a carga é extremamente reduzida, né, que o número de pessoas presentes tem que ser só de 20%, com uma série de medidas de higiene, e segurança e sanitária, enfim, com distanciamentos, máscaras, tudo aquilo que a gente tem vivido nos dias de hoje. E por outro lado, por mais que tenha essa flexibilização por parte de escritórios, o futebol ainda, por mais que super importante, dentre os assuntos menos importantes, que essa é a brincadeira que nós fazemos, ao meu ver, hoje tem atraído muitos holofotes com relação à volta. Porque se você voltar, você acaba sendo criticado. Se você não voltar, você também acaba sendo criticado. E nós somos os que menos, podemos errar nesse momento. É Porque verdade. reiniciar uma competição e parar no meio dela é realmente, crítico e drástico para o futebol brasileiro como um todo. Pensando ainda a nível de federação, a gente está falando de um futebol estadual, em que é mais fácil de nós nos organizarmos. Agora, em Isso. relação ao Campeonato Nacional da CBF, Conmebol, que tem a Libertadores, Sul-Americana, a Copa do Brasil também, CBF, a gente vai ter que ter uma mobilização muito grande com relação a calendário, a locomoção, estadia, concentração, enfim, todos os protocolos de saúde que tem tido um movimento muito grande de clubes e federação nesse sentido para atender todas essas normas com plenas condições de volta. Aí em Alagoas, como é que está sendo essa mobilização de clubes, Federação Alagoana? Você consegue passar um pouco para a gente desse panorama de retorno aí de Alagoas? Renato, eu vi há uns 15 dias atrás, eu até entrei no site da federação para me atualizar, e nesses últimos 15 dias, lhe confesso que oficialmente eu só tenho assistido o jornal local esportivo, né? Sempre na hora do almoço eu gosto sempre de ver a parte esportiva. E o que é que eu vi? Nenhuma movimentação efetiva ainda quanto ao retorno do campeonato. É o que eu tinha visto, como eu lhe falei há 15 dias atrás, é que o presidente da Federação Alagoana tinha feito uma reunião virtual com profissionais da saúde, profissionais da arbitragem, dirigentes de clube, para montar mais ou menos um protocolo, né? Um método de retorno e o método da solução do campeonato local. Nós somos um campeonato de poucas datas, se não me engano, 2 meses e meio, dá 4, 8, 12, mais umas 14, 16, eu acho que nessa faixa, eu acho que é mais ou menos, mais dos campeonatos estaduais hoje tem um calendário muito curto, né? Exatamente porque são imprensados pelo brasileiro.
Então, eles aqui, o que eu tenho visto apenas são treinos. Aqueles treinos que a gente também tem assistido aí no, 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 nos programas de esportivo. Ou o atleta está na casa dele, ou está na casa de um amigo, está sendo acompanhado por um personal trainer, com exceção do glorioso, do fenômeno rubro-negro, né, que eu tenho visto que tem sido mais agressivo no sentido de ter começado os treinos mesmo antes de uma autorização sanitária prévia. Então, aqui em Alagoas, nós temos um campeonato muito humilde financeiramente. Nós temos apenas dois times expressivos da capital, que é mais conhecido de vocês, o CSA e o CRB. Ambos estão na segunda divisão, né, na Série B. E o CSA caiu, né? Subiu e caiu. Já era um pouco previsível, não estava preparado. E o CRB já está na Série B faz um tempão. Fora isso, tem mais um time da capital muito pequeno, o resto tudo do interior. Então você imagine, se as capitais estão com dificuldade, imagine o interior. E esses times do interior, muito deficitários para cumprir qualquer protocolo mínimo. Porque sem Covid, a gente já tinha aqui aberrações de campo sem condições de jogo. Imagine com Covid. Não tenho assim, mais informações técnicas de datas de retorno. Mas eu vi a movimentação. Mas acredito que ainda não tenha uma data ainda específica, porque não vi nada nos meios oficiais ainda. Renato. Perfeito. Aqui, aproveitando o gancho, o Ricardo, Dr. Ricardo Moraes está acompanhando aqui a nossa live. Inclusive, gente, deixa eu passar para vocês uma dica. Na parte inferior da live, tem dois quadradinhos com ponto de interrogação. Se vocês quiserem fazer perguntas para o Dr. Flávio, clica nesse quadradinho, redige a pergunta que ele vai me notificar aqui para que eu leia com mais facilidade. E aí, Doutor perdão, Ricardo porque eu não Moraes tinha. é regatiano doente. Ele pode nos dizer aí se o CRB vai voltar ou não. É meu É, colega ele de falou. OAB. Ele disse que o doutor é grande referência, inclusive em direito esportivo de Alagoas. A pergunta que ele formula aqui é uma pergunta que a gente pode se arriscar a responder. Ele pergunta o seguinte: os atletas teriam direito a se recusar a treinar e jogar em razão de pandemia? Poderia exigir algum seguro para aceitar? Fugindo um pouquinho do nosso tema de hoje, mas acho que vale muito o debate. O Isso. doutor tem algum posicionamento com relação a essa pergunta específica? Renato, eu acho que há mais ou menos entre nós, né, que somos mais próximos ao direito esportivo, aquela resposta homogênea, no sentido de que tanto o atleta tem o direito a se recusar, porque a Lei 9.615 diz que a entidade de prática desportiva tem que garantir a integridade física e salubridade. Então, se eu não a garanto, ele tem o direito de se recusar, como ele também tem a obrigação, pela 9.615, da mesma forma, de não se recusar à prática esportiva se eu lhe dou essa garantia. Há aí uma bilateralidade desse direito-dever do atleta. E o seguro já é uma regra prevista. O que se poderia imaginar em tempos de pandemia, não sei se as seguradoras já se atualizaram ao ponto de criar uma apólice que preveja essa hipótese, mas estaria talvez um seguro de vida de forma geral, que também é uma obrigação das entidades de prática esportiva. Perfeito, perfeito. O doutor Ricardo Moraes, inclusive, aqui complementou, dizendo que o CRB está se propondo a voltar no dia 15 deste mês aos treinos. Que acredito eu, pessoalmente, que seja um movimento geral dos clubes agora, com a devida aprovação de prefeitura e governo do estado, principalmente prefeitos, depois da decisão do STF, inclusive, que o doutor abordou muito bem, no artigo que foi publicado. O doutor Carlos Palagani, que também está aqui conosco, pergunta o seguinte: Membro caberia alguma punição? de direito esportivo da Lagoa. É, o pessoal está acompanhando em peso. Isso que é muito legal das nossas lives também, porque a gente acompanha grandes colegas calcídicos e familiares, amigos de todos os lugares do país e do mundo que nos prestigiam aqui. Hoje não poderia ser diferente também. O doutor Carlos pergunta o seguinte: caberia alguma punição ao atleta que, porventura, venha se recusar a retomar as atividades?
Quer se arriscar ou quer que eu faça um breve introito? Por gentileza, pode falar. É um prazer compartilhar com você. Vamos lá. A Federação Paulista de Futebol, ela realizou um evento grandioso há 2 semanas da FPF Academia, que chama, que contou com grandes desembargadores da Justiça do Trabalho. E, obviamente, que esse assunto foi abordado, porque nós tratamos de relação de trabalho, contratos, cumprimento, descumprimento, recusa, punições, etc. O que nós ouvimos muito lá dos desembargadores, que eu, Renato, acredito ser uma posição louvável e que faço também das minhas palavras pessoais, tá? Estou falando como Renato advogado, seria que o futebol hoje tem sido mais acompanhado do que outras muitas áreas do país no que diz respeito ao retorno, né? Nós temos muitos holofotes hoje que estão nos acompanhando e claramente todo mundo pensa na integridade física de todos os membros envolvidos, né? Todos, eu digo, os próprios atletas, a federação, a comissão técnica, jornalistas, a própria mídia, órgãos governamentais, enfim, tudo que está sendo trabalhado hoje com relação a retorno de competições tem todo o respaldo de comissões médicas, seja dos clubes, da federação, da CBF, e obviamente tudo envolvido com as diretrizes que a OMS nos passa, né? Com relação à volta, ela só vai acontecer efetivamente quando nós tivermos aí Federação Paulista, por exemplo. Só quando nós tivermos autorização para voltar. Sem isso, nada vai ser forçado. A partir do momento que você tem uma aprovação, você tem os testes sendo realizados, você tem toda a segurança necessária, uma limitação do público presente nos estádios. E público aqui não são nem torcedores, são os membros necessários para que uma partida de futebol aconteça. A opinião que foi dada nessa palestra que foi proferida na FPF Academia foi no sentido de que, olha, um atleta de futebol tem um contrato de trabalho, né, pensando numa relação laboral, e a partir do momento que ele não cumpre a obrigação dele, ou seja, a volta aos treinos ou participar de competições, uma vez que os clubes voltaram, esse atleta, caso seja verificada a situação, poderia sim ser sancionado pelo clube, aí com base na CLT, no próprio contrato especial de trabalho esportivo que ele tem firmado com esse clube, né? Da mesma forma que, se essa situação fosse levada para apreciação do Poder Judiciário, também poderia caber sanção, desde que haja uma comprovação de que houve a segurança necessária para o retorno. Os protocolos estão sendo cumpridos. Aí entra um pouco do âmbito, um pouco não, bastante do âmbito constitucional também, que o doutor é especialista. Você tem o direito de ir e vir. Certo, você tem outros direitos personalíssimos com relação à sua integridade física que devem ser preservados. A partir do momento que você não quer se submeter a essa situação, é um direito seu. Só que caberia uma eventual sanção caso você esteja descumprindo uma obrigação legal ou hierárquica, no caso, no que diz respeito à sua liberdade laboral. E o que que o doutor acha com relação a essa questão? Se um atleta disser, olha, eu não vou treinar, eu não vou jogar, o doutor acha que ele pode ser sancionado pelo clube ou não? De acordo com os direitos constitucionais e personalíssimos que ele possui, sim, ele tem legitimidade e não deveria ser punido nesse sentido. Esse tema é extremamente palpitante, Renato, porque nós temos aí provavelmente direitos e garantias na mesma geração, ou seja, são direitos fundamentais de primeira geração. Quais seriam? O direito à vida e o direito à liberdade. Por coincidência ou não, que acredito que não seja coincidência, seja propositado, o artigo 5º, caput, diz que a todos são assegurados, aos brasileiros e estrangeiros residentes no país, o direito à vida, vírgula, liberdade. E eu já disse isso há pouco tempo. Não há vida sem liberdade. Se você tem vida sem liberdade, você só tem mera sobrevivência. E não é à toa que o próprio artigo 5º é recheado dessa expressão liberdade. Mas vamos nos resumir ao que aqui nos fala. O artigo 5º, inciso 13, que é livre exercício qualquer trabalho, ofício ou profissão,
E o artigo 15, que é livre o direito de você transitar indo ou vindo, salvo em tempos de guerra. Aí você foi muito feliz, Renato, quando você disse: os holofotes estão sobre os atletas. Eu te pergunto, mais de 70%, se eu não me engano, é 70% ou 80% de um inquérito, os jogadores disseram: eu quero voltar. O direito à vida é indisponível. Nós estamos falando que a pessoa optar em voltar ao trabalho é um direito indisponível à vida. Eu acho que aí seria um excesso da pandemia histérica. Nós já estamos vivendo uma pandemia histérica, seria um excesso. Por quê? Porque e as outras pessoas? Ah, todo mundo que está trabalhando, se não trabalhar, a gente vai viver um estado de inanição? Claro que não. Existem inúmeras pessoas que hoje já estão trabalhando e que não são de atividade essencial. Então, o jogador de futebol, eu quero voltar a trabalhar. Direito constitucional de primeira grandeza, do artigo 5º, livre exercício trabalho profissão. O clube quer voltar. Artigo 170, é livre qualquer atividade econômica lícita. Então, também um direito de primeira grandeza, porque está vinculado apenas à regulamentação da norma que já tem eficácia imediata. Se eu tenho dois direitos constitucionais, ambos capazes de serem discernidos por quem quer exercê-lo, como eu vou dizer que não posso praticar essa atividade? Por quê? Porque a gente vai ficar em casa assistindo as pessoas colocarem a sua vida em risco. Eu até falei com você hoje, mais cedo. E digo uma coisa: as pessoas que moram nos grandes centros, que antes da pandemia, o principal motivo de todo jornalismo, seja escrito, falado, ouvido, é insegurança. Nós vamos deixar de viver porque corremos o risco de na rua sermos assassinados? Não. A gente vai tentar não sair à noite e um monte de gente vai para a balada à noite. Eu vou tentar ir a locais que não são escuros. Tem gente que gosta de fazer coisa errada no escuro. Então não posso deixar de viver porque correria o risco. É lógico, mutatis mutandis. No caso do contágio da pandemia, você não pode se privar de medidas preventivas para a proteção à vida. E é isso que a lei 13.979, que é a lei que regulou as medidas a serem adotadas para a proteção da coletividade, disciplina: isolamento, quarentena, distanciamento, máscaras, EPIs para quem trabalha. Então, o futebol, Renato, é como qualquer outra atividade. Eu quero voltar. Por que que não volta com 20% da torcida? Qual o problema? Não vai ter a bilheteria. Você não pega o ônibus e você não passa na catraca? Você não, todo dia agora você não pega o metrô? Agora, estamos no pico. Então, pronto. O poder errou, errou. Então, volta tudo, todo mundo para casa. Todo mundo. Indústria, a não ser as atividades essenciais, inclusive esporte. Agora, se você errou no passado e agora tem que consertar para todos. Então, fechando, se o atleta se recusar a jogar sob o argumento de que estaria correndo em risco a sua vida, porque poderia ser contaminado, em decorrência dessa contaminação, poderia ter um risco grave e ir ao óbito, eu acho que esse direito dele é muito relativo. Por quê? Porque ele só vai voltar se as autoridades sanitárias e médicas permitirem, como qualquer outro ambiente insalubre de inúmeras outras atividades que nós temos na nossa relação jurídica. Com certeza. E é muito o que a gente tem visto e realizado aqui no futebol de São Paulo, principalmente. Analisados muitos protocolos e projetos de volta, principalmente do Campeonato Europeu, e essa é uma grande vantagem que nós temos. Vantagem entre aspas, né? Mas um benefício que nós tivemos foi justamente ter a volta do Campeonato Alemão, principalmente antes de nós. Vai voltar também o Campeonato Italiano, o Espanhol, o Campeonato Inglês, para que nós possamos verificar o que está sendo feito de uma maneira correta e beneficial à saúde e integridade física de todos os envolvidos, e aquilo que pode ser reformado na medida do possível para atender da melhor forma todos esses protocolos de saúde, e sanitários, visando principalmente a preservação da vida. O Carlos Palagani, também, que está participando bastante aqui com a gente, disse que o CSA já está se mobilizando
me vendo a melhor maneira de fazer exames nos atletas e funcionários também. O doutor, aqui não tem o nome dele, mas ele está identificado como Pessoa Cardoso. Ele diz o seguinte, e aí, óbvio, que a gente tratando de futebol, Dele, pandemia e retorno, Salvador, é Pessoa Cardoso, tá a identificação. conselheiro da ordem, eu acho. É, grande Ricardo, abraço, meu querido, mandou um abraço para você. Ô, Cleber. Perguntou o seguinte, vale a pena, e aí, dentro, mas também um pouco fora do nosso tema de hoje, vale a pena retornar sem público pagante presente? Isso para ele é um problema. O que você acha? Qual a sua opinião pessoal sobre isso? Olha, eu tenho visto uma coisa fantástica que nunca na minha vida imaginei. Já tô na metade ou passando um pouquinho da metade da expectativa do ser humano e não imaginava que viria um estádio com pessoas digitalmente presentes. Eu achei simplesmente fantástico. E você ter personalidades que você nunca teria sem a pandemia participando, mesmo que virtualmente, de um estádio. Então você imagina a inteligência artificial, a tecnologia da informação hoje, ela trata de coisas inimagináveis. Nós estamos à nossa porta, em alguns lugares já, pela janela, a advocacia robótica. É o nosso grande concorrente. Então, o lado bom da ciência, o lado bom da tecnologia é a capacidade inimaginável de reinventar as coisas. E hoje, você pode ter uma publicidade, você pode ter hoje canais fechados vendidos muito mais do que antes da pandemia, porque quem não vai para o estádio, ao invés de gastar aquele ingresso, gastar a cervejinha de fora, gastar o churrasquinho, gastar tudo, vai fazer assinatura para ter o seu canal fechado e assistir o jogo do seu time. Você fazendo assinatura, a televisão vai arrecadar mais e vai investir nos clubes. Você tendo publicidade, você tem aí vários patrocinadores. Então, quem vai definir se a conta fecha ou não é quem realiza o evento. Então, eles é que vai dizer, vale a pena, fechado, eu estou morto. Aberto, eu vou tentar sobreviver. Numa visão bem achista e de quem não é dirigente já faz um certo tempo. Mas eu acho isso, Renato. O que é que você acha? Eu concordo com você. Inclusive, eu estava acompanhando aqui, a realidade do futebol, pelo menos para esse ano de 2020, vai ser isso. Não tem condição de ter público nos estádios. E a alternativa de colocar cantorias da torcida, torcedores digitais, eu me lembro até, inclusive, não me lembro exatamente qual clube de São Paulo chegou a fazer isso, mas pelo que eu me lembro, teve um banner com rostos de pessoas em uma campanha publicitária do clube, em que houve uma aquisição de uma plaquinha para constar no estádio, enfim, que simulava ali os torcedores mais fanáticos, enfim, que queriam aparecer nas transmissões. É uma medida cabível, né? Os clubes também podem explorar esse tipo de publicidade, enfim, também como forma de receita, de prestigiar seu torcedor. Acho que é válido colocar a cantoria da torcida, colocar o símbolo do clube, fazer, enfim, o torcedor digital, a live num telão, enfim, acho que tudo isso pode ser explorado. E óbvio, buscando o bem-estar do atleta para que ele sinta a menos falta possível, né, do torcedor no estádio no dia de jogo. E nós vemos muitos atletas enormes, é muito diferente, é realmente outra atmosfera, né? Realmente tem uma grande diferença você assistir o futebol hoje sem público, mas por uma questão de saúde pública, eu acredito que seja inviável nesse ano de 2020 nós termos públicos nos estádios. A Fernanda Meirelles perguntou aqui para a gente também, cabe aos clubes testarem os jogadores antes das partidas? Isso será realizado? Aí eu tomo a liberdade, doutor Flávio. Sim. Na verdade, vai ser uma necessidade, né, um requisito mínimo e basilar para que tenham os jogos e também concentrações, tá? Então, salvo o melhor juízo, antes dos treinos e antes e depois das partidas, todos os atletas e membros dos clubes e envolvidos na partida serão testados, tá? E esses testes vão ser corriqueiros.
Acredito eu que seja o teste da mucosa ou o teste, o exame de sangue, né, que hoje consegue identificar se, inclusive, você já teve e produziu os anticorpos necessários. Aí eu não sou infectologista, sou advogado, mas estou me arriscando aqui a falar o que já foi transmitido pela mídia especializada. Queria também registrar aqui a presença do Dr. Bishara Abidal Neto, que está acompanhando a nossa live. Aí, doutor Isa. Oi, seu aluno. Direito Internacional Desportivo, nossa referência. Doutor Bichara, grande advogado também, sou um grande fã. Doutora Isabela Gobetti, também colunista do IBDD, recém-admitida também. Deixo aqui meu beijo para ela. Doutora Desirê Emanuele, que está dizendo que a nossa live aqui está de alto nível. Minha amiga, Deixa eu ver. Aqui, o doutor Saulo Cardoso. É o pessoal Cardoso, o doutor Saulo Cardoso, ele estava aqui complementando o nome dele. O doutor Ricardo também disse o seguinte: antes de. O que foi? meu colega do conselho da OAB, conselheiro da OAB. Perfeito, perfeito. O doutor Ricardo disse o seguinte: antes de jogar sem público do que não jogar. O clube tem outros meios de buscar receita para substituir, na medida do possível, a arrecadação das bilheterias. Que é o que nós temos defendido aqui, né? Os clubes também vão ter que se reinventar e procurar medidas e iniciativas publicitárias para conseguir receitas que não aquelas provenientes de bilheteria, que principalmente com relação aos clubes grandes é muito significativa para o balanço dos clubes. Doutora Julia Gelli também dizendo que a nossa live está excelente. Agora, voltando um pouquinho, e até para a gente começar a caminhar para o término da nossa live, me apegando um pouquinho ao tema aqui do artigo que foi publicado. O que, então, o doutor pode dizer com relação às entidades de administração? Elas têm um poder discricionário de funcionamento durante todas essas restrições impostas em decorrência da pandemia? E aqui também cumprimentar o doutor Márcio Andraus, que entrou também o nosso grande colega causídico desportivo, deixar um abraço para ele. Vou te falar, a nossa audiência hoje está extremamente qualificada. Estou muito feliz de ver todos os grandes amigos que estão aqui acompanhando a gente. Então, com relação às entidades de administração, elas têm um poder discricionário com relação a essas imposições, feitas pelos governos com relação à pandemia? Renato, voltando mais uma vez à referência ao nosso grande professor Martinho Neves, eu acho que é o tipo da norma desportiva de densidade mínima. Por quê? Porque a entidade de administração, como qualquer outra entidade empresarial ou associativa, entidade de direito privado, ela já tem, as suas restrições para funcionamento, para início, para continuidade e para encerramento. Então, essa liberdade, ela é liberdade vigiada, aquela famosa liberdade vigiada pelo poder de polícia, o exercício do poder de polícia administrativo em que tem o poder estatal. Aqui em Alagoas, você me fez uma pergunta e eu já ia responder, aproveitei o gancho. Aqui em Alagoas, nós começamos como semi-lockdown, no sentido de que praticamente nada funcionava. Até os escritórios de advocacia e qualquer profissional liberal, obviamente shopping e qualquer atividade coletiva. E no terceiro decreto, né, nós começamos em março, no terceiro decreto já se permitiu, com a expressão, as entidades de direito privada, não excepcionada nos itens anteriores, que eram bares, restaurantes, cinemas, estádios, toda e qualquer entidade de direito privado. Por quê? Porque as entidades de direito público ficou ponto facultativo, poderiam exercer as atividades comerciais com pegue-leve, sem atendimento ao público. E, posteriormente, foi dito que Pessoal, acho que o doutor Flávio caiu aqui da nossa live. Deixa eu tentar restabelecer o contato com ele, para que ele possa complementar o raciocínio. Vamos ver se ele se conecta de novo aqui e aproveitar também eu esse ensejo para. Eu estava mandando aqui um abraço, estava mandando um abraço aqui para o doutor Vitor Eleutério também, que é nosso parceiro do Rio de Janeiro, também trabalha com o doutor Bichara.
demais, é uma autoridade já, rapaz, ele. Deixando um abraço. O pessoal disse aqui que você é autoridade do direito esportivo de Alagoas, viu? Estou muito bem acompanhado no dia de hoje. Obrigadão. Então, por favor, para concluir o Deixa eu raciocínio. concluir rapidamente. Então, o que é que acontece? As entidades de prática desportiva, na sua parte administrativa, aqui já poderia funcionar há bastante tempo, porque não envolve nenhuma atividade coletiva que estaria em alto risco de contaminação. Hoje, mais cedo, você me falou que em São Paulo isso aí estaria em dúvida. Eu disse, meu Deus, isso aí é uma histeria. Como é que você, dentro de um escritório, não pode se organizar com qualquer outra atividade, garantindo-se aquelas medidas preventivas que eu coloquei no artigo, né? Distanciamento, EPIs, máscaras, álcool em gel, tudo mais que é possível. Então, a atividade administrativa, entendo eu, não teria nenhum motivo justificado. Aí sim eu já seria um exemplo de excesso de poder estatal naquilo que não lhe caberia. A não ser que expressamente o decreto, porque como é uma norma restritiva de direito, ela tem que estar expressa. O que não tiver lá escrito, você pode, né? Tudo aquilo que não é proibido é permitido. Então, se não está dito lá expressamente, as entidades de administração, os clubes, na sua parte burocrática, devem estar fechados, entendo eu, pelo princípio da excepcionalidade do campo da licitude, poderia exercer. Agora, a prática desportiva, não. Essa estaria dentro do gênero daquelas atividades de risco. Eu falei bem rápido, porque estou com receio que já caia o nosso sinal aí, meu querido. Não, fica tranquilo. Eu acho que também o tema foi extremamente bem explorado. A gente conseguiu passar com um pouco mais de leveza, de uma maneira informal, o que tem no brilhante artigo que nós publicamos ontem de sua autoria. Inclusive, convido a todo mundo que está aqui com a gente até agora para acompanhar a coluna de Jus Esportiva do IBDD, tanto pelo Instagram quanto no próprio site, que também pode encontrar não só o artigo do Dr. Flávio, mas de todos os outros colunistas do IBDD, assim como também as revistas brasileiras de direitos esportivos, que conta com inúmeros autores renomados que tratam de grandes assuntos também atinentes ao direito desportivo. Dr. Flávio, acredito que a gente tenha alcançado aqui o objetivo do nosso bate-papo de hoje. Tem que dar uma B, acabou de entrar, viu? Doutor Nivaldo Barbosa, nosso presidente da seccional. Agora eu me senti honrado. Doutor Nivaldo Barbosa, exatamente, acabou de entrar aqui o nosso presidente também, Leonardo Andreotti, está. Coelho assistindo aí. Nosso presidente Leonardo Andreotti também está aplaudindo a nossa live aqui, Obrigado. também colocando o site do IBDD para todos vocês poderem acessar. E tem até uma questão interessante aqui para a gente finalizar, antes das considerações finais, dos abraços. O perfil Manto Sagrado 12 diz o seguinte: meu nome é Nicolete, farei a indicação ao meu filho, estudante de direito, a importância de acompanhar o tema, sendo que na faculdade não há direito desportivo na grade curricular. E isso é verdade, viu? Eu me formei em 2015, né? Ingressei na faculdade em 2010, e naquele tempo ainda não tinha a grade, o direito esportivo na grade. Nós tínhamos como atividade complementar, uma matéria complementar do currículo histórico da faculdade. E ali foi criado um grupo de estudos que fomentou, obviamente, novos estudantes com relação ao direito esportivo. E graças a Deus hoje estou bem realizado de fazer o que eu amo, o que eu gosto, e poder contribuir também com o IBDD e ter grandes companheiros aqui, como o Dr. Flávio, como entrevistado de hoje. Deixar o último abraço também aqui para o Dr. Wilson Marchetti, que acabou de entrar aqui conosco, Gabriel Belão, que também está parabenizando. Então, Dr. Flávio, por favor, as considerações finais, o que você gostaria de falar para os nossos espectadores de hoje, em relação ao IBDD, a sua pessoa, o material, enfim, a palavra é sua, a gente vai finalizar em poucos minutos. Obrigado. Acima de tudo, queria dizer, Renato, que não seria tão divertido, não seria tão tranquilo essa live se não fosse a sua leveza, a sua cordialidade e a sua disposição de me tratar aqui tão bem. Por isso, um agradecimento. Queria elogiar o presidente Leonardo Andreotti, o nosso querido Léo, é uma pessoa que não tem limites de trabalho. Uma pessoa fantástica, um amigo que o direito esportivo me deu. E também dentro do IBDD, queria elogiar o trabalho da Júlia, né? Muito organizada, muito prática, parabéns.
Meu querido amigo Gustavo Delbin, que já foi nosso presidente do IBDD, eu sou um associado das antigas, acho que fui associado de 2009, 2008, por aí. E eu me sinto muito à vontade no Instituto. Eu sempre que posso, a gente tem essa dificuldade de distância, mas sempre que posso estou no IBDD, sou um leitor ávido das suas revistas. Aqui atrás de mim aqui tem poucas delas, a maioria está no escritório. Essas eu já trouxe aqui para o gabinete. E sempre que vou aos eventos, eu vejo lá o que é que tem de antigo que eu não tinha, já vou logo comprando. Quem não conhece o IBDD, não perca essa oportunidade. Quem conhece e não se associou, aí é que não perca mesmo. É um instituto que agrega, é um instituto democrático, um instituto de todas as idades. Tem eu, coroa, tem aí o Renato, um jovem advogado já brilhante, mas é um instituto de todos nós. E é um instituto que simplesmente marcou já o direito desportivo, né? Tanto pela sua contemporaneidade, completou 19 anos, como pela sua antiguidade. Então, eu só tenho a agradecer e muito obrigado por ter me concedido esse tempo, Renato. Imagina, nós que agradecemos a grande e rica contribuição, tanto na coluna quanto no papo de hoje aqui. Eu acho que o nosso objetivo de tornar um papo mais leve, informal e manter a audiência conosco foi cumprido com sucesso. Estou vendo uma grande adesão do pessoal aqui. Amigos do Rio de Janeiro, de Alagoas, a Vânia, o Arthur. Até a minha mãe está assistindo e prestigiando a gente aqui. Então, deixo um grande beijo a quem me incentivou muito, nosso presidente Leonardo Andreotti, Gustavo Delbin, Júlia Gelli, enfim, todos, a Mariana Chameletti, todo mundo que nos acompanha, os coordenadores. Xara, Vitor Leotério, Delbin, meu querido amado mestre Zainag, meu presidente Nivaldo, todos eles que estiveram aí, meus parentes, que certamente você não viu o nome, mas vi minha irmã, e muito obrigado por ter dedicado esse tempo, nesse horário nobre, né, pra gente. Horário nobre, a gente está disputando com grandes jornais, viu? Vou te falar. Tem E um pessoal, jornal que a gente não se orgulhar muito, não, mas ele tem audiência. faz parte. Pessoal, a gente vai finalizar então a nossa conversa de hoje com o Dr. Flávio Moura. O assunto que nós tratamos foi a autonomia condicional das entidades esportivas e a intervenção estatal em tempos de Covid. Essa é uma iniciativa do IBDD que iniciou no mês de maio para fazer essas lives e que a gente converse com muito mais leveza e informalidade. Os artigos são publicados. Essa semana nós teremos ainda mais um artigo que vai ser publicado. Então acompanhe aqui o Instagram do IBDD, acompanhe o site do IBDD e filiem-se. Filiando-se ao IBDD, você tem a oportunidade de ser colunista, de acompanhar os maiores eventos de direito esportivo. E o que eu estou suspeito para falar é estar junto com pessoas extremamente renomadas, com extremo conhecimento e que estão sempre de braços abertos para a gente. Eu sou uma prova viva que eu fui muito bem recebido por todos do IBDD. Então, agradeço demais a todos que ficaram com a gente aqui até agora. Deixo uma boa noite, um grande beijo, um grande abraço e a gente se vê numa próxima. Obrigado a todos. Boa noite. Um abraço, meu querido. Tudo bom? Um abraço a todos. Tchau.